Olha só, no último final de semana eu encontrei a deputada federal Renata Abreu. Ontem, lá em Poá, aconteceu o lançamento da pré-campanha do Diogo Pernoca, que está afiliado ao Podemos. A Renata conversou com a gente, junto com o Diogo Pernoca, para falar para a gente sobre o lançamento dessa pré-campanha e a importância do Pernoca no partido Podemos na disputa em Poá, que está bem confusa. Vamos acompanhar. Deputada, fala um pouquinho da pré-campanha do Pernoca lá na cidade de Poá, que também é uma pré-candidatura que tem grandes chances aí de chegar à vitória. Com certeza, eu estou muito feliz e hoje eu estou aqui com ele, nosso pré-candidato a prefeito. É um homem muito trabalhador, que conhece cada problema da cidade de Poá. E essa aliança de trazê-lo para a família Podemos e fortalecer o nosso projeto lá no Alto Tietê, que já tem o Caio Cunha em Mogi, a Gerice em Suzano e agora o Pernoca lá em Poá, com o Edinho do Quêmio também. Eu estou muito feliz, viu, Pernoca? Seja muito bem-vindo e vamos juntos lutar por Poá, né? Eu que agradeço, Renata, participar. A Renata que abriu a porta da casa dela para me receber. É, para a família do Podemos. Eu que estou muito feliz. É isso aí. Juntos? Podemos. É, pois é, vocês viram aí, né? Agora, o Diogo Pernoca tá na disputa, mas a disputa que também tá muito conturbada, né? Foi ontem um vídeo que circulou nas redes sociais desmentindo o pré-candidato Saulo Souza do Progressistas, dizendo então que pessoas não estavam filiadas e que estavam filiadas, aquela confusão do Marquinhos do Indaiá, que no fim estava filiado na chapa então do Saulo Souza. A gente pediu para a nossa produção levantar o vídeo. Até o final desse jornal a gente vai comentar mais precisamente, né, esse caso aí dessas filiações então desses players, né, que são aí figurões antigos da cidade de Poá, como Marquinhos do Indaiá, né, Brecht? Exatamente, e aí importantíssimo, né, Gabi, que a gente consiga mostrar o vídeo e a população precisa estar muito atenta. Poá está sofrendo muito nesses últimos anos, muita confusão em relação a definir quem são as pessoas que vão comandar a cidade tem andado para trás, então é muito importante, primeiro, que os pré-candidatos e candidatos tenham respeito, né, pela inteligência das pessoas, pela imprensa, divulguem com clareza, não fiquem confundindo a população. Indaiá já teve a oportunidade de participar do comando da cidade, a cidade não avançou, então é fundamental que a população saiba quem é quem nesse processo para de novo não ter problema e a cidade, ao invés de continuar indo para trás, comece a sair do buraco e avançar, porque quem tá sofrendo muitas consequências de politicagens, de politiqueiros, de péssimos gestores, é a cidade e a população em Poá. E acabou saindo de mentiroso, né? Porque teve vídeo na rede social e se você vê o rapaz que faz a denúncia, né? Que fala, olha, tá aqui, tá afiliado, estão com vocês. Por que o Saulo tava tentando esconder, né, o Indaiá do grupo político dele? Olha, agora eu me recordei, já teve um caso, a situação complicada, Gabi, teve umas eleições atrás que um cidadão até que já faleceu lá em Poá, ele chegou a colocar na rede social que iria apoiar um pré-candidato lá em Poá. O pré-candidato publicou uma nota oficial dizendo, não quero apoio desse cara de jeito nenhum, ele não está conosco. Você vê assim, gente rejeitando o apoio. Então assim, aí temos um caso de novo parecido. Alguém que não contribuiu com a cidade... Quer? Atrapalhou a cidade, prejudicou a cidade. Mas por que que tá no grupo? É isso que o Saulo tem que responder pra gente. Ele quer no grupo, de repente, pra não agregar alguma coisa em outro, mas não quer mostrar porque sabe que é um problema. E aí então, mente e acha que as pessoas não vão buscar no portal... Que, de repente, a imprensa não vai alertar a população sobre isso, né? Tá vacilando. Ficou ruim. A gente abre o espaço aqui pro Saulo responder sobre essa questão aí, que acabou saindo de mentiroso. Até o final aí do nosso jornal, a gente mostra o vídeo. E falaram que vai ter uma live também na próxima quinta-feira, amanhã, para falar sobre, mais especificamente, desses dois filiados aí que estão na chapa do Saulo. Filiados do barulho, né?